Boa tarde a todos. Hoje nós teremos uma conversa com a Maria José Almeida, para os mais íntimos, Mazé. Ela é enfermeira e ela está em formação no método Meyer-Schneider Self-Healing. E ela mora em Volta Redonda, mas ela tem um trabalho bem bacana, não só em Volta Redonda, como Angra dos Reis. Seja bem-vinda, Mazé. Tudo bem com você? Obrigada, tudo bem. Olá, pessoal. Então, é um prazer estar aqui, tá? Falando desse método maravilhoso, tá? Que eu pude experimentar, vivenciar e almejar uma formação agora. Que maravilha! Mas eu sei que você começou, você conheceu o método por uma questão pessoal, foi isso? Sim, eu nasci míope. Descobri isso na pré-escola, quando eu fui para a escola e comecei a não enxergar, porque eu era adaptada a não ver, então não sabia que tinha baixa visão, porque o meu grau já era muito alto. Quando eu descobri, já eram 10 graus com 7 a 10 anos. Uau. Mas aí eu corrigi meu grau com óculos e tive uma vida bem legal, entendeu? Então, na adolescência, eu já tinha 17, 18. Isso progrediu, mesmo usando óculos. E aí, por conta disso, eu usava um óculos bem grosso, sabe? Fundo de garrafa mesmo, aquele bem grossão, ele tá por aqui. Só para vocês terem uma noçãozinha, olha só. 17, 18, olha. com uma lente, tá? Mas que eles possam, assim, diminuir um pouco aqui as bordas laterais e tudo. Em consequência a esse grau, a minha retina sempre foi muito afetada. Então, em 2001, eu fiz uma neovascularização no olho direito. E em 2013, comecei a ver um embaçamento. Em 2015, foi diagnosticado um tumor vasoproliferativo na minha visão esquerda, ou seja, era um cisto que sangrava. Por conta disso, eu tive que passar por vários procedimentos, né? E aí não escapei da vitrectomia, que é uma cirurgia para retirar a lente e fazer uma crioterapia no cisto. E aí eu fiz essa cirurgia e voltei enxergando, graças a Deus, mas tudo torto, tudo deturpado. Por quê? A mácula muito afetada por conta desses procedimentos. A minha alta miopia me levou a usar de uma tecnologia muito pesada, de procedimentos muito invasivos. E aí, por conta disso, eu fui pesquisar pós-operatório de vitrectomia, aí acabei, né, vendo muita coisa e cheguei à página do blog da Sandra Santiago. Olha como, né, o universo conspira muito a favor. E eu conheci a Sandra aqui na minha cidade, Volta Redonda. Sou muito grata por isso. Fiz o primeiro contato com o self-healing. Gostei muito, fiz exercícios, né? E a partir da Sandra eu fui buscar mais. Ela me contou toda a história do MEI. E aí eu consegui ter acesso depois e interesse e gosto pela formação. E aí, eu sei que você foi até Rio Claro fazer a formação com a Sônia e com a Laura, não é isso? Em 2017, eu já consegui, olha só, uma cronologia bem rápida, graças a Deus. Em 2017, a Sandra divulgou a questão da formação, eu tinha interesse, e aí fomos. Eu e a Cristiane, daqui de Volta Redonda, Marmotelli, fomos para essa turma e a Sandra foi ser monitora e fomos até Rio Claro e foi super interessante.
E aí eu me remeti de vez ao método. Eu já usava o método e com a formação, né? Porque isso agregou muito. Eu sou enfermeira de formação, mas eu tinha uma visão assistencialista, muito focada no que eu falei, tecnologia pesada, da experiência de CTI, de hospital, eu estava muito imersa nisso. Sim. E outra coisa que exigiu uma transformação, não foi muito fácil, vou confessar, mas foi me exigiu me remeter a mim, me priorizar como, né, como cuidado. É, ao longo dos anos, eu usava lente de contato quase todo o período, por questões, quando eu era jovem, de estética, tudo, eu me adaptei muito bem, usei, mas o quanto meu olho era seco, o quanto. Então, foi uma descoberta e assim, o bacana desse método, que me encanta, que o quanto é leve os Ah, exercícios, que bacana. né? O quanto você se torna empoderada de si, porque você se torna autora da sua história, você está ali participando, né? Escolhendo, vendo e sentindo o efeito daquele exercício, Exato. né? E isso agregou muito à minha formação, né? E o self-healing, ele te dá essa oportunidade de você rever, né? É a primeira vez que eu cheguei no consultório da Sandra, ela falou: "Nossa, vamos rever essa respiração assim". Eu falei: "Como assim você respirar?" E não sabia mesmo, tá? E piscar, não piscava, meus olhos eram secos. E os exercícios básicos, assim, surtiram logo muito efeito, sabe? E quando eu cheguei no nível 1, era uma energia muito boa, de várias pessoas ali querendo a mesma coisa, melhorar e compartilhar isso com várias pessoas. Isso foi legal. E assim, aí em 2018 já seria a temporada do MEIR no Brasil. Olha que legal, eu já poderia fazer o nível 2. E aí eu fiz o nível 2. E aí que coisa maravilhosa, porque foram assim 15 dias numa imersão de uma energia tão boa que aquilo te motiva tanto, aquilo te afeta, sabe? E você vê alunos, né, que conheceram também como eu por problemas e hoje trabalham com o método, né, profissionais, e aquela oportunidade de clientes se inscreverem para você ver a história, ver ali uma semana, vários atendimentos e o sentimento deles de experimentar. Eu não desisto do self-healing E não, mais. só isso, mas também perceber lá na hora, durante o curso, a melhora das pessoas com coisas simples, né? Porque, na verdade, o que o método traz para a gente simplesmente aciona o que nós já temos naturalmente, fisiologicamente, neurologicamente, só que a gente não usa adequadamente. Então, nós temos um potencial de saúde muito grande dentro da gente que precisa ser acionado. E é isso que o curso e a formação faz, te ensina a acionar o que a gente já tem naturalmente, só que a gente não tem consciência, não é? E Sim. exato. E eu sei que você, depois que você fez o nível 2, eu sei que você andou dando umas palestras, fazendo umas apresentações por aí, em Volta Redonda, em Angra dos Reis. Conta um pouquinho para nós desse projeto aí bonitinho que você está fazendo. Quando você volta de um curso, você vem com a mala cheia de energia, de vontade, e nós oportunizamos esse momento do nível 2. Eu, a Cris, monitorada pela Sandra, elaboramos um projeto de trabalhar em grupo, um grupo de pessoas, foi para experimentarem o método, foi sem custas, né, para a gente ver mesmo e escrever, né? A gente está
terminando ainda de escrever esse projeto, mas assim, maravilhoso você poder oportunizar as pessoas de experimentar, né, novos padrões. Coisa, e assim, a energia era boa, porque a alegria contagiava, as pessoas iam para os exercícios de relaxamento e a melhor era assim, muito visível, né? Porque não tem como você relaxar os olhos, piscar, né? E íamos para uma quadra, andávamos de costas, de lado, né? O balanço longo, e isso chamava muito a atenção das pessoas, entendeu? Era muito contagiante. E aí, como a minha formação também ajuda um pouquinho, claro, eu sou pós-graduada em promoção à saúde, eu falei, o quê? Vamos lá dar, né, essa formação aqui. E comecei a fazer em Angra dos Reis, que é a cidade onde eu trabalho, várias apresentações, né, porque lá eles me chamavam muito para palestra de doenças, né? Vamos falar do câncer de mama, vamos falar disso. Eu falei, vamos falar da força, da nossa força interior, do que nós podemos fazer para melhorar. E assim, encantador, muito bom. Que bacana. Então, eu queria lembrar a todos que ela tem feito um trabalho muito bonito, não só em Volta Redonda, como em Angra dos Reis. Mas conta pra gente, quem tiver interessado nesses dois trabalhos, como é que as pessoas te encontram? Tem um telefone, tem um e-mail, como é que faz? Olha, gente, esse ano de 2020, eu estou com muito, muito vontade de ampliar, tá? Até para exercer, né? Experimentar minha formação. Isso vai me agregar experiência para contribuir para o meu estágio e eu vou oportunizar as pessoas a experimentarem, tá? Os exercícios simples. Eu tenho um e-mail, sim, tá? Santos Almeida Maria Jos, tá? Que é o José abreviado até o S, @gmail.com. E o meu telefone, que é o 24 999 45 77 16. E o que eu posso afirmar para vocês? Venham, experimentem, tá? Porque como aluna em formação e como cliente que experimentou, eu posso garantir que se você vier com energia, com vontade de fazer uma coisa leve e diferente, você vai ter resultados muito satisfatórios, com certeza. Olha, eu queria agradecer muito a sua presença hoje aqui, o seu tempo, a sua disposição. E olha, para quem está assistindo a gente, não tem só a Mazela aí em Volta Redonda, não. O Meir está indo para lá. O Meir Schneider é o criador do método Self-Healing. E ele estará lá em Volta Redonda na metade de março de 2020. E aí você pode ter mais informações da agenda completa dele no nosso site www.selfhealingbrasil.com.br. E com isso, com certeza, vocês vão encontrar a Mazela pessoalmente, a Cristiane, a Sandra, e elas vão estar te dando todo o suporte, orientação, tudo que você precisa para dar o próximo passo e começar a fazer um trabalho bem bacana na sua região. Eu queria agradecer novamente a sua presença, Mazé, e sucesso em toda a sua jornada esse ano. Feliz vida para você. Muito obrigada, Mazé. Tchau, gente. Fiquem na paz. Obrigada. Gratidão.